gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the... Seus preguiçosos, tá vendo? Até a minha tartaruga tá treinando e vocês aí reclamando da vida. Eu tô ensinando calistenia pra ela. É, ela ali, ó, com os pesos. Ó, ela vai colocar corrente. Ela faz uns exercícios bem difíceis agora. Faz flexão com peso extra, agachamento com peso extra, barra com peso extra. Melhor do que eu aí nos exercícios. Vocês precisam ver, nossa. Você aí no sofá comendo sorvete reclamando da vida. My name's blurry face and I care what you think. Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now wish to stay. Darkness, my old friend. Somebody, man. Yeah. This right here is domination. This here, what you call domination. It's-
Um homem, apenas um homem. Mas ele conhece o Kung Fu chinês. Kung Fu? A whole lot of vocês gostam de ouvir minha voz, né? Hoje eu treino de trapézio. Trapézio descendente é o nome. Entendi. Disso. É ele. É esse que a gente é quer. É ele que nós vamos buscar. É ele que a gente trapézio quer. Descendente, ele cara. Ele tá olhando pra gente. É ele.
Bom, nesse primeiro exercício vocês vão precisar de uma paralela. Aqui em casa eu utilizo essa paralela, porque aqui é assim. A gente aqui é simplicidade, então a gente não tem essas coisas aqui. Gravação. Um, dois, três, vai filhão! Faleceu.